carnaval. Que alegria. Feliz aniversário da minha cidade maravilhosa. Estamos aqui hoje para mostrar o primeiro dia dessa festa, né? Vou mostrar tudo para vocês a partir de agora. Vamos nessa? Vem comigo. Catarina, 58 anos de berimbau, né, Catarina? Primeira vez aqui na praça, né? Segunda vez aqui em berimbau, que a gente já bateu um papo lá na associação, agora estamos aqui na praça. Verdade, né? É um prazer. E eu fico muito feliz pelo fato de estar aqui mais pela segunda vez. É muito bom. A galera sempre me recebeu de braços abertos. Por onde é que anda, Ana Catarina? Conta um pouquinho pra gente como é que tá a agenda, conta tudo pra gente aí, que tá todo mundo curioso, querendo saber. Então, né, a agenda tá lotada. Próximo final de semana eu tô em São Paulo, fazendo um turnê lá em São Paulo, mais um sonho realizado. E é isso, Ana Catarina anda muito corrida, graças a Deus. Vamos lá, né, gente? Vamos ao palco. A prefeita Normélia vem realizando nossa cidade, 3 dias de festa para aquecer ainda mais o comércio, né? Enfim, e tem muito o que comemorar a concessão do Jacuípe hoje, né? Foram várias ações do governo Mais Amor por Você e toda a equipe está de parabéns. A prefeita Normélia se superou e vem se superando cada ano que passa. Tenho certeza que muito mais virão. É muito progresso para a nossa terra, é muito desenvolvimento. É uma satisfação muito grande estar junto com toda a nossa equipe, Joel. Boa noite, Oeds, boa noite, TV Asas. 58 anos de só alegria, começando hoje a comemoração, né? A festa ali, a praça está cheia. Parabenizar aqui a prefeita Normélia, né, por essa festa maravilhosa. Eu tenho certeza que é só o primeiro dos 3 dias que ainda virão aí pela frente. E não, eu não tenho dúvida que quem passar por aqui nesses 3 dias vai comemorar, vai se divertir, vai namorar, vai amar muito com esses 58 anos de emancipação política de concessão do Jacuípe. Yeah.
www.tvasas.com. Tá lá na web, não se esquece, esse site é bom. Tá uma passada, nos faz uma visita. É o top de linha, o mais ágil das notícias. www.tvasas.com. Tá lá na web, não se esquece, esse site é bom. Dá uma passada, nos faz uma visita. É o top de linha, o mais ágil das notícias. Também no celular, direto da web. Notinha fresquinha da hora, aqui vou.